Para a medicina e para a ciência, a dependência química não tem cura. Segundo eles, os vícios podem ser controlados, mas, assim como uma doença crônica, precisam ser tratados por toda a vida. Porém, no tratamento para a cura dos vícios, essas afirmações são constantemente contrariadas. Aqui, muitas pessoas que chegam com a vida destruída saem com a vida restaurada e verdadeiramente curadas. Veja o que aconteceu com Márcio. Você tinha vício de quê? É crack, cocaína, cigarro, bebida. A que ponto, Márcio? Eu ficava dentro do esgoto. Eu usei 23 anos. Aí, ó, dá pra você ver na minha boca? Ó. Minha boca era toda machucada, não conseguia nem comer, mano. Assim como a maioria das pessoas dependentes, a humilhação, as perdas e as dores se tornaram uma realidade na vida do Márcio. Devido ao vício do crack, 23 anos, você perdeu o quê? Perdi família, perdi dignidade, respeito. Perdi, quase morri, tomei tiro, fui preso. Chegou a tomar tiro, mas pegou em você? Pegou. Pegou em qual parte do... Pegou na perna, sim. Que queriam matar você? É. Mesmo no fundo do poço, ele era tomado pelo preconceito. Mas ao perceber que não tinha nada a perder, resolveu vir ao tratamento e conferir pessoalmente se as informações eram reais. Eu sempre falei mal da Universal, né? Falava que vou em qualquer igreja, menos na Universal. Aí um dia eu tava lá usando, só tinha mais uma pedra de crack. Eu falei, não tem nada pra eles me roubar. Eu vou lá. Aí fumei o último crack, saí de dentro do esgoto e vim tudo sujo, com o zoião aberto. Aí vim aqui, aí vi vocês falando. Eu falei, Deus, eu vou obedecer o que esse pastor tá falando. Se não acontecer nada, é tudo ladrão. Paga os outros pra dar testemunho. Veja agora o que aconteceu após a extração dos vícios com o especialista João Oliveira. Daquele domingo pra cá que você chegou aqui, quem hoje é o Márcio? Rapaz, hoje eu só penso em ganhar almas. Eu já acordo, falo, Deus, põe almas no meu caminho. Aí quando eu vou pôr gasolina, quase todo dia eu preciso pôr gasolina. Eu evangelizo o frentista, eu já ganhei um monte de alma pra Deus. Graças a Deus, só penso em alma. Mas a principal é a minha. Eu falo, Deus, a principal é a minha. Eu pergunto pra você, pagou quanto aqui? Paguei nada. Hã? Nada, e aí, nada, nada. Tem cura? Claro que tem cura. Depois da tua cura pra cá, quantas recaídas? Nunca? Nenhuma recaída. Participe você também do tratamento para a cura dos vícios e seja um exemplo de transformação de vida. Domingo, às 15 às 18 horas, na Matriz para a Cura dos Vícios, na Avenida João Dias, 1800, Santo Amaro.